supostamente vazou o GameSir X3. Seria um novo gamepad da GameSir, que é a marca que construiu esses dois produtos. Esse daqui da esquerda é o GameSir F8. Ele é um grip para celulares, mas eu uso ele como grip para consoles portáteis. Tem um vídeo dele, vou colocar aqui na descrição. E também tem o GameSir X2 USB-C. Eu tenho a versão Bluetooth também e a versão de iPhone. Tenho todas as versões do GameSir X2. E eu vou usar aqui uma análise que eu tenho sobre o produto deles para falar por que eu não acho que essa imagem aqui do GameSir X3 seja real. Gosto muito do conceito, ele também é telescópico, como todos os outros. Parece que o modo telescópico dele vai para os dois lados, parecido aqui com o F8. Ele tem um cooler igual o F8, design muito, muito parecido também. Eles têm esse tipo de corpo, essas curvas, o que é muito parecido com o que demonstra ali. Porém, um fator só que já me levanta uma bandeira vermelha: a GameSir é o único gamepad que funciona com o EgNES, que é o Emude Switch, principalmente a versão USB-C. Eu acredito que a GameSir, se for criar um novo gamepad, também vai ter compatibilidade com o Emude Switch. Eles não vão manter só nesse modelo aqui, porque esse modelo é falho, e parece que esse novo modelo corrige muitas dessas falhas que a gente encontra aqui. Se você analisar ali, você vai ver que estão com A aqui embaixo e o B aqui na direita, enquanto o padrão Nintendo é AB. Isso eu acho um pouquinho suspeito, sai um pouquinho do padrão deles, porque se eles fazem gamepad pra gente jogar Switch, não entendo por que eles colocariam o padrão Microsoft ao invés do padrão Nintendo, AB. XY. Isso para mim é a primeira bandeira vermelha que indica que seja um fake, alguém da comunidade fez com o um protótipo e vazou por aí, mas não é realmente deles. Posso estar enganado, gostaria de estar enganado, tem muitas coisas aí que eu gosto, mas eu vou apontar aqui para vocês algumas coisas que eu acho que indicam que isso não é real. Mas antes, dá aquela força aí pro canal, se inscreve aqui embaixo, deixa um like, considera virar um membro, R$1,99 por mês, você me ajuda a fazer vídeos diários. Eu sinto que não houve nenhum tipo de alteração no tamanho dos botões. Os botões parecem ser um pouco maiores, porque eles parecem estar um pouco mais próximos um do outro. A gente consegue ver aqui no protótipo, o botão de ombro, ele não começa na parte frontal do controle, que nem o GameSir X2 já começa. O GameSir X2 ele começa aqui na frente e acaba na metade da parte de cima. Se a gente analisar ali a parte de trás, parece que ele tem uma viagem maior. Esse daqui é bem clique, olha só, ele só clica. Parece um mouse antigo. Até hoje os mouses fazem assim, mouse. Nesse suposto vazamento, ele tem aqui um espaçamento entre a carcaça do console e essa parte do botão, o que parece, poderia indicar que é um botão analógico. Não acho que seria, o espaço é muito pequenininho. Vamos para a parte telescópica dele. O GameSir X2, ele abre só de um canto, porque ele não precisa realmente ter duas aberturas, ele não tem nada aqui no meio. Porém, quando você adiciona um cooler, como mostra ali no vazamento, a gente vai precisar ter essa função telescópica dos dois lados para poder manter essa simetria e ter o cooler sempre ali no centro. Esse grip ele vem com várias funções termais, tudo nele é pensado para dissipar calor de alguma forma. Ele tem um stand para deixar ele aqui em pé, mas parece que aí nesse vazamento não tem nenhum stand, não tem nada assim. Apesar dessa parte central aqui do cooler ser bem parecida, tem menos traços aqui para proteger a gente da hélice. Ele tem várias outras saídas de ar, na parte de cima, na parte de baixo, nas laterais. Isso é bem, bem diferente desse design. Apesar da gente ter aqui também, é um acabamento diferente, olha só, ele é todo estilizado. Aqui parece que é mais um padrão mesmo. A anatomia parece muito com o que eles já fazem. Então, se a gente olhar aqui assim, ele tem o mesmo tipo de curvatura. Eles têm um padrão, eles gostam muito de colocar esses hexágonos, tanto aqui quanto no GameSir F8, também tem padrões de hexágono. Se a gente olhar no suposto vazamento, eles têm aqui também um grande padrão de hexágono, mas na lateral são várias linhas paralelas. Um pouquinho suspeito também, difere bastante do design deles. Mas vamos para o maior detalhe de todos, que é o que eu acredito que Thaís fala, não foi a GameSir que desenhou isso daqui. Cara, que D-pad é esse? Quem em 2022 quer lançar qualquer controle que tenha esse D-pad? Talvez seja tipo parecido com alguma coisa da Xbox, não sei, eu nunca tive Xbox, ou alguma coisa da Sony, não sei, não, pra mim não faz o menor sentido. Por que que não põe um D-pad padrão, um D-pad de Super Nintendo, bem grande? Seria talvez, não sei o que eles estão fazendo. O D-pad de antes já não é um dos melhores, é legalzinho, mas é muito clique. Os botões de ombro e gatilho então são mouse 100%, os botões aqui da frente são um pouquinho menos mouse.
Mas também é tudo muito clique, clique, clique. E só de ver esses D-pads eu já falo, cara, o que que eles estão inventando aí? Não parece ser nada confortável ou não sei se vai ser funcional. O principal teste que a gente tem que fazer é jogando Street Fighter ou alguma coisa assim, tentar fazer Hadouken, tentar fazer alguns combos para ver se ele computa tudo direitinho. Mas para mim é estranhíssimo, não sei se vocês são acostumados com isso. Esse post que quem me mandou foi o João Batista lá no Discord. Aqui embaixo nas descrições tem link pro nosso Discord. Também vou deixar link para outros vídeos sobre esses grips e gamepads que eu mostrei aqui no vídeo hoje. Lá tem milhares de retro gamers, a gente troca ideia todo dia sobre consoles portáteis. Entra lá se quiser trocar ideia com a gente. É um rumor que tá rolando por lá e também em outras comunidades retro gamer por aí. Não acho que seja verdade, mas pode ser que seja. E ficaria feliz que fosse, mesmo com um D-pad estranho. Acho que é sempre legal eles inovarem assim de alguma forma. Eu acho que nenhuma outra marca lançou um gamepad dessa forma. Mas pra ser sincero, parece só um protótipo. Parece só algo que alguém da comunidade desenhou. Me conta aí a opinião de vocês. Ah, eu vi que o João Batista mandou ali no dia 23, mas eu vi que o Senhor Linguiça fez um vídeo sobre esse gamepad ontem e eu nem assisti ainda. Então, se a gente falou alguma coisa igual aqui nesse vídeo, pode tomar como 100% verdade absoluta, tá bom? Com certeza vai acontecer. Mas talvez eu vou depois assistir o vídeo dele, porque ele é muito mais conectado com a comunidade de emulação, então às vezes ele já sabe alguma novidade que eu não sei, ele já conversou com a galera do HNS, alguma coisa assim. Mas não me parece ser original, batendo assim de primeira vista, não parece ser um design que eles fariam. Quero saber a opinião de vocês, me conta aqui nos comentários. Muito, muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor Iemini, como sempre. Eu volto no instante.